Fala pessoal, tô ouvindo um áudio aqui agora. Eu vou tocar na minha bateria primeiro no som ambiente, pra você ver o som ambiente da bateria, tá? Essa música que você tá ouvindo de fundo aí. Primeiro eu vou tocar só a bateria aqui no som ambiente, sem o som eletrônico dela, e depois eu vou entrar com o som eletrônico dela pra você ver a qualidade dessa bateria, beleza? Agora,